galinha azul. Mas olha, eu quero lembrar a... Esse é o LP do nosso Viva Noite. Muitos artistas participam do nosso LP. Uma coletânea de vários artistas já está nas lojas em todo o Brasil. O novo LP do Viva Noite, LP 91. Mas agora vamos continuar o programa, porque quem vai ganhar, os homens ou as mulheres? Só porque vocês querem, só porque vocês são maioria aqui nesse teatro, entendeu? Eu quero uma mulher! Quem quer participar? Mulher, mulher! Quem quer participar? Quem vai ser essa maioria aqui? Se você esqueceu a calça, sai em casa, vem só de calcinha, que roupa é essa? Lingerie. Ah, mas se você usa na rua? Não. Eu uso aonde? Pra sair numa boate, por exemplo? Só em ocasião especial. Tem coragem? Tem. Meu Deus do céu. Quem eu vou chamar? Deixa eu ver. Galvão, vem cá, Galvão, vem cá. Vem cá agora, vamos lá. Vamos ver se você. Vamos ver se você é bom na. Olha, esse negócio ela não estoura rápido, entendeu? Ela demora. Não, ela vem e estoura a tua barriga. Depois você senta, fecha a perna e depois ela se carrega do resto. Tá? Atenção, se usar unha. Se usar unha, eu desclassifico. Um, dois e já, valendo! Vai, vai! Vai, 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 senta, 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 amor! Vai, vai, vai! Ai, ai, ai! Aí, fecha a perna, fecha a perna! Oi! Ai, pronto! Chega, quantos segundos? 18 segundos! Muito bem! Vai sentar lá, vai sentar. Luciane, agora é sua vez. Vem cá, Luciane. Precisa de um homem. Os homens têm que participar do seu jogo. Quem quer participar? Tem você. Vem, tá mais assim. Você funciona. Paulo, vem cá, Paulo. Fica desse lado, Paulo. Olha, tem que fazer menos de 18, hein? Na barriga. Ao respeito, hein, Paulo? Capricha, Paulo. Nós hoje precisamos ganhar, hein? Chega das mulheres ganhar nesse programa. Fica